Estão abertas as inscrições para o Festival da Canção em Macaé. As inscrições podem ser feitas até o dia 22 de maio no site da Fundação de Cultura. O festival ocorrerá no dia 29 e no dia 30 de maio e contará com outras atrações além dos participantes do concurso, que serão premiados em 3 categorias: Melhor Arranjo, Melhor Música e Melhor Intérprete.